galerinha do bem, tudo certinho com vocês? Espero que sim. E eu gostaria de convidar vocês a conhecer o meu canal. E conhecer o meu canal significa conhecer a Flórida de uma maneira diferente. Nada daquele negócio de só Miami e Orlando. Vamos conhecer a Flórida toda. Que tal você vir comigo? E hoje eu gostaria de falar sobre o Four Arts Garden. Four Arts Garden fica na ilha de Palm Beach e foi fundado em 1936. Traduzindo, Sociedade das Quatro Artes. Essa sociedade, ela possui um prédio, um auditório, duas bibliotecas, um prédio administrativo e mais um jardim. E esse jardim, gente, é sobre esse jardim que eu quero falar com vocês. Porque quando eu cheguei lá para conhecer a galeria de arte, que custava em torno de 10 dólares para entrar, a galeria de arte você não pode tirar foto. Como assim eu não vou registrar o passeio para poder mostrar para vocês? Impossível. Desisti de visitar a galeria de arte, não posso falar sobre ela para vocês, mas vi o jardim em frente. Que detalhe, é maravilhoso. Se vocês pensam que é um jardinzinho, pode esquecer, é quase um quarteirão inteiro. Lindas esculturas e detalhe, de graça. Que tal conhecer? Vou deixar algumas fotos que eu pude tirar no jardim para vocês conferirem e depois darem um passeio até lá. Fica aí mais uma dica da Vivi, uma ótima semana para vocês. Beijo e fui!